الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Em nome de Allah, louvado seja Allah e que a paz seja com o mensageiro de Allah. Testemunhamos todos que ninguém merece adoração senão Allah e testemunhamos que Muhammad é o profeta e mensageiro de Allah. Estimados irmãos, queridas irmãs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rogamos a Allah subhanahu wa ta'ala para que a nossa conversa seja benéfica para todos nós neste dunya e no akhira. O pouco tempo que tenho a conversar com as irmãs, só para fazer uma pequena introdução, eu sou vosso irmão, sou pregador muçulmano, meu nome é Umar Ayuba e estou aqui para fazer aquilo que tenho feito normalmente onde eu me encontro, que é divulgar a religião islâmica. A religião islâmica divulga-se de três formas: introduzindo para os não muçulmanos, reforçando os que já são muçulmanos, ao mesmo tempo recordando aqueles que provavelmente tenham esquecido alguma coisa desta religião. O que quero dizer é que no meio de muçulmanos não tenho como dizer uma coisa nova. Não se diz nada novo, apenas uma recordação. Esta recordação tem uma grande importância na medida em que Allah subhanahu wa ta'ala diz وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. A recordação sempre é benéfica para todo aquele que é crente. Não tem como a gente sair a perder de um encontro onde se fala de Allah subhanahu wa ta'ala. Na verdade, nós fomos criados para prestarmos serviço ao nosso Criador, para fazermos aquilo que Ele gosta. E isso chama-se, em poucas palavras, adoração, ibada. E a adoração tem como alicerce a recordação de Allah subhanahu wa ta'ala. Não tem como adorar Allah esquecendo-se dele. Nós precisamos de mencionar o seu nome, precisamos de lembrar o nome dele dentro de nós mesmos, na mente e no coração. O Alcorão já fala da recordação de Allah subhanahu wa ta'ala de várias formas. Uma das passagens mais profundas que fala da recordação de Allah é quando Allah subhanahu wa ta'ala diz وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ. A maior coisa que se deve fazer é mencionar o nome de Allah, recordar e lembrar-se dele. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam vem esclarecer esta passagem quando ele diz إِنَّ الَّذِي يَذْكُرُ رَبَّهُ وَالَّذِي لَا يَذْكُرُهُ كَمَثَلِ الْحَيِّ وَالْمَيِّتِ. A semelhança que existe entre a pessoa que sempre menciona o nome de Allah e aquela pessoa que não menciona, que não se lembra de Allah subhanahu wa ta'ala, a semelhança é de um morto e um vivo. Ou seja, quem se esquece de Allah, apesar de aparentemente estar vivo, esta pessoa já não está viva, já está morta. Significa que o que dá vida a uma pessoa é lembrar-se de Deus, lembrar-se de Allah subhanahu wa ta'ala. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam traçou uma regra. Nós seguimos a ele. Não tem como ser muçulmano se você não segue o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. E por mais que a pessoa se ache muçulmana, ela pode não ser muçulmana só por não seguir o caminho, os passos do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Então este profeta, alaihi salatu wassalam, ele traçou uma plataforma para nós seguirmos no que diz respeito à recordação de Allah subhanahu wa ta'ala. Ele dividiu a recordação em duas partes. Existe aquela recordação chamada muqayyad e outra chamada mutlaq. O que é muqayyad e mutlaq? Muqayyad é uma maneira de falar de Allah subhanahu wa ta'ala em determinadas ocasiões. Por exemplo, quando nós acabamos de fazer o salat, o que é que falamos primeiro? Astaghfirullah.
Astaghfirullah, Astaghfirullah, depois Allahumma anta salam, wa minka salam. E aqueles duas todos, aquele tasbih todo, Ayatul Kursi, e terminamos. Não temos como aumentar, porque o profeta terminou por aí. Então, isto está delimitado. Se você faz, por exemplo, Subhanallah 40 vezes, você está a querer dizer que o profeta falhou e quem está certo é você. Porque o profeta mandou fazer 33 vezes. Alhamdulillah, 33 vezes. Então, diminuir ou aumentar, você está a correr o risco de abandonar o caminho do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então, naquelas ocasiões em que nós fomos instruídos a fazer uma certa coisa como ele fez, nós devemos terminar por aí, não podemos ir além. Se formos além, nós já não estamos com Muhammad. E se não estamos com Muhammad, não estaremos com ele também no dia do juízo final. Há que perceber isso. E existe aquela recordação mutlaq. A recordação mutlaq é aquela generalizada. Você está livre de dizer Subhanallah, Alhamdulillah, quantas vezes quiser. Se você consegue 1.000, 10.000 vezes, faça. Porque não tem ocasião. Este tipo de recordação está inclusa naquele versículo do Suratul Jumu'ah, o versículo que fala do dia da sexta-feira, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا. Depois da oração da sexta-feira, vocês estão livres, podem sair da mesquita, vão procurar o vosso sustento, vão descansar, vão passear, mas recordem-se de Allah muito lá onde vocês forem. Então, depois do Jumu'ah, você vai trabalhar, vai em casa sentar, mas não se esqueça de Allah, faça o tasbih como você quiser. Aqui não há limite. Não há limite. O que significa isso? Significa que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam deixou para nós uma linha a seguir. E esta linha é muito estreita. Um pequeno passo a mais, você está fora. É preciso concentrar-se. Significa que nós, muçulmanos, nunca seremos melhores que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Porque ele é a cópia. A pessoa escolhida para nós seguirmos é ele. Allah subhanahu wa ta'ala diz: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَّنَةٌ لِمَنْ كَانَ أَرْجُ اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ. Até o fim do versículo. O melhor exemplo para aquele que espera encontrar-se com Allah, aquele que sabe que existe o dia do juízo final, a melhor pessoa para seguir, para fazer de cópia, de exemplo, é o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sendo ele o exemplar, nós não seremos melhores que ele. E ser melhor que ele, o que significa? Significa perdição. Se você encontrar alguém que diz que eu sou melhor que o profeta, ou faço mais que o profeta, esta pessoa está perdida. Por mais que, aparentemente, a pessoa traga todos os sinais de piedade e santidade, esta pessoa está perdida, porque não tem como ser melhor que o profeta Muhammad. Significa o quê? Temos uma obrigação de estudar a biografia do profeta Muhammad. Como é que ele pôs em prática esta coisa chamada adoração. Nós estamos perante uma situação muito perigosa, na medida em que deixamos de ser moderados e saltamos para além desta linha. O que significa saltar para além desta linha? No Alcorão, Allah subhanahu wa ta'ala, em várias passagens, deixou claro que ele gosta das coisas médias. Al-wasatiyya. Allah gosta de adoração, não gosta de pessoas desleixadas, também não gosta de pessoas, digamos, exageradas. Ele gosta de pessoas que se mantêm na linha. Nós estamos a falar da adoração. Adoração, entre parênteses, estamos a falar da recordação de Allah subhanahu wa ta'ala como essência da adoração. O muçulmano deve viver preocupado. A preocupação do muçulmano deve ser: o que eu estou a fazer? Não estou acima do profeta Muhammad? Ou estou longe dele? A nossa salvação está aí.
ir de acordo com os passos do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Você pode fazer uma análise de si mesma, do jeito que eu faço salat. É assim que ele fazia. Porque ele disse: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Façam o salat do jeito que vocês me viram a fazer o salat. E nós que nos tivemos com ele, do jeito que nós aprendemos com os álimos que narraram os factos vividos por ele. O muçulmano deve viver com essa preocupação. Você, como muçulmano, não fique com aquela garantia que já está a fazer tudo correto. Todos os dias deve se preocupar. Será que do jeito que eu trato o Alcorão, é assim que o profeta tratava? Naquele tempo não haviam cópias do Alcorão. As pessoas tinham o Alcorão memorizado na cabeça. Chegou o tempo em que começou a se escrever. Nós hoje estamos cheios de cópias do Alcorão. Será que este Alcorão que eu só guardo ali em casa e espero a sexta-feira para limpar e beijar, guardar, é assim que o profeta fazia? Ninguém vai lhe dar a resposta agora, mas é sua obrigação sempre se perguntar em tudo que você faz, se na verdade você está a fazer como o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Por que que é necessário fazer essa pergunta a si mesmo? Existe uma passagem do hadith onde o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz que no dia de Qiyama, antes das pessoas entrarem no paraíso, as que vão no inferno também, antes de entrarem no inferno, a'udhu billahi minannar, chegará uma altura em que as pessoas vão sentir muita sede e vão precisar de beber. E aí o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam terá uma fonte onde haverá água. Todo o seu povo há de vir a correr ali para beber aquela água. Mas alguns muçulmanos vão ser impedidos. Vão aparecer anjos com espadas de fogo a mandar embora alguns muçulmanos. Aí o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam há de aparecer quase a chorar. O que é que se passa com o meu povo? Você não consegue ver que este tem sinal de salat? Esse é meu povo. Você não consegue ver que esse tem sinal de ser meu povo? Os anjos vão dizer: nós recebemos uma ordem de Allah. Allah disse: você, Muhammad, não sabe o que esses ficaram a fazer depois de você. Eles não seguiram a sua linha. Sim, fizeram o salat, se calhar de uma forma incompleta. Em vez de 5, fizeram 7. Em vez de 5, fizeram 3. Esses recordavam-se de Allah, mas não do jeito que você recordava ele. Imagina, minha irmã, imagina, com essa situação de sede, você está a ver a água, está aí um anjo que lhe impede. Mas você é muçulmano. Significa, essa preocupação de seguir a linha do profeta Muhammad alayhi salatu wasalam deve ser muito rigorosa, deve ser muito forte. Nunca devemos ficar tranquilos com a maneira como adoramos Allah sem instrução, sem certeza de que o que eu estou a fazer é exatamente isso, porque nós corremos o risco de cair na lista desses que vão ser enxotados. Aí o profeta vai fazer o quê? Se Allah já falou. E ele diz, no grupo dessas pessoas que vão ser impedidas, vão surgir pessoas que eu conheço. Pessoas que ele conhece, quer dizer, do tempo dele, pessoas que viveram com ele. Onde pessoas que viveram com ele vão ser impedidas de beber, o que é que vai ser de nós que estamos a 1400 anos de distância dele, se não formos na linha dele? Então precisamos de fazer uma revisão. O tipo de muçulmano que nós somos, será que é exatamente assim como se falou no Alcorão? Eu sou muçulmano porque simplesmente tenho pais muçulmanos? Será que nessa linha de pensamento, se aparecer aqui, vou dar um exemplo, se aparecer aqui o filho do presidente, nós vamos dar a mesma consideração? Não. Filho é filho, presidente é presidente. Significa, nós não podemos nos enganar com as nossas origens. Não podemos. Devemos nos orgulhar com a nossa realidade. Eu sou muçulmano de 5 salates, porque o Alcorão fala de salat e o profeta Muhammad fez 5 vezes o salat. Eu faço o salat na hora certa, dentro do horário estabelecido. Esse é o motivo de você se orgulhar. Eu sou muçulmano porque, além de ser uma pessoa que observa o salat, eu ordeno a prática do salat em minha casa, porque Allah diz assim:
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. Ordena a sua família a fazer salat e você também deve ser constante no salat. Não manda as pessoas fazer salat quando você não faz salat. Então, deve haver essa preocupação dentro das nossas famílias muçulmanas. Este Islã que nós estamos a dizer que seguimos, na verdade é assim que se faz. Falando mesmo da recordação, toda a vida do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam está guardada nos livros. E esses livros já existem hoje em dia. E a boa sorte que nós temos é diferente da sorte dos nossos pais. Nós já temos até livros traduzidos. Álimos fazem muito esforço para transferir o que se falou em árabe para a nossa língua. Infelizmente, muitos não gostam de ler. Eu só vou dar exemplo do Sheikh Aminuddin. Quantos livros ele não escreveu? Até existe muçulmano que não conhece o número dos livros que ele fez. Você perguntar quantas obras o Sheikh Aminuddin fez, há de ver alguém a tentar puxar a cabeça para cima e não vai trazer uma conta certa. Imagina se não conhece o número dos livros, nem sabe o que se escreveu nesses livros. Temos preguiça de ler. Então, Allah subhanahu wa ta'ala já nos dá esse tipo de pessoas para facilitar a nossa compreensão do din e nós ainda estamos atrás. Estamos atrás. Eu costumo fazer uma pequena pergunta. Vamos supor, há pouco tempo nós recebemos a visita daquele sheikh de Medina, o imam de Medina. Aquele é um árabe, ele fala a língua árabe. Vamos supor que tudo que ele falou e foi traduzido, você não acreditou. Porque não tem certeza se a pessoa fala árabe ou não. Vamos supor. O que significa isso? Significa que toda a mensagem que ele transmitiu aqui para você não é nada. Então, qual é a sua saída? A sua saída é ler os livros traduzidos em sua língua e acreditar que esses alunos estão a fazer um esforço para você compreender o seu dia. Então, voltemos para o nosso tema principal, que é a recordação de Allah. O perigo na recordação de Allah... Não basta só dizer Subhanallah, Subhanallah, Ilaha Illallah, Allahu Akbar e não saber que tipo de recordação você está a fazer. Se é aquela limitada, se é aquela generalizada, você deve saber que estou num tempo em que falando de Allah não tenho limites. É como o Salat. O Salat e o Dhuhr tem 4 rak'ats. Por mais que você esteja satisfeito nesse dia, não faça 6, não faça 3, faça só 4. Porque é uma adoração, é uma recordação limitada. Você não tem como aumentar. Mas se você acordar à noite para fazer o Salat al-Tahajjud, que é a Mulayl, você está livre de fazer o número de rakatas que você quiser. Por quê? Porque o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam deixou tudo esclarecido. Ele disse Salat al-Layl, mathna, mathna. A oração da noite é só fazer 2 rakatas, dar salam, 2 rakatas, dar salam, até onde você puder. Aí você pode fazer o número de rakatas que você quiser. Com isso aprendemos que todo tipo de recordação ou adoração, nós temos que prestar atenção. Isto é para fazer como quero ou tem limitação? Veja o dia da sexta-feira que é amanhã, inshallah. O que é que Allah diz? Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharu al-bay'a. Quando se fizer o chamamento para a oração da sexta-feira, vão com pressa, com aquela preocupação, à mesquita para recordar o nome de Allah. Recordar o nome de Allah, outros estão a ler Suratul Kahf, outros estão a fazer tasbih, outros estão a fazer doa, até o tempo em que o imam sobe aqui no mimbar. Basta ele subir aqui, ninguém mais fala, todos ficam a escutar. É uma coisa limitada. Você pode fazer o quanto você quiser, mas o imam sobe, acabou. Agora, este é um dia escolhido para isso. Vamos procurar se existe outro dia em que nós fomos ordenados a fazer uma recordação em conjunto assim. Temos, além da sexta-feira, temos o sábado, o domingo, a segunda, a terça, a quarta, a quinta. Que tipo de recordação nós estamos a fazer? É preciso colocar essas perguntas na sua própria cabeça. E aí você há de ter alguma saída em forma de interrogar os álimos. Assim como a pessoa pode fazer uma pergunta para si. Imagina que eu estou a fazer o salat e salat dhuhr de 4 rakadas. Depois, no segundo rakad, eu levanto antes de ler o tahiyat. Essa dúvida não vai ficar consigo. Você há de procurar alguém para lhe esclarecer. É, não é?
há de procurar alguém. Do mesmo jeito, essas perguntas que estou a fazer, é preciso procurarmos esclarecimentos. Por que esses esclarecimentos? Para nós não irmos além da linha que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam traçou. É preciso que nós façamos essas perguntas para nós mesmos. Porque hoje nós estamos em conjunto, amanhã estaremos isolados, sozinhos. Estamos aqui na mesquita, pode aparecer alguma coisa aqui para que seja motivo da nossa morte. As pessoas vão dizer que morreram pessoas na mesquita, mas cada um vai sentir sozinho. Cada um vai sentir sozinho. Então, temos que preparar, nos preparar para esse dia em que nós estaremos sozinhos. A partir da maneira como nós nos recordamos de Allah subhanahu wa ta'ala. Veja que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, uma vez, se lembra daquela viagem que ele fez ao céu, à ascensão, na companhia do Jibril, alaihi salatu wassalam. Durante a viagem, o Jibril falava pouco, mas estava constantemente com os lábios em movimento. Jibril só falava quando o profeta perguntava alguma coisa. Ya Rasulallah, o que é aquilo que eu vi? Ele explicava. E ficava calado em relação ao profeta, mas ficava sempre a mencionar o nome de Allah, a fazer vários tipos de dhikrs. O profeta Muhammad alayhi salatu wassalam aprendeu dele essa maneira de fazer dhikr. Por isso nós ouvimos falar que nas sentadas ele estava mais tempo calado do que a falar. O tempo que ele ficava calado, estava a falar de Allah intimamente. Mexia a sua língua. Depois, outra maneira importante de nos recordarmos de Allah subhanahu wa ta'ala, você não precisa de fazer muito esforço além do normal. Não precisa andar a falar de Allah subhanahu wa ta'ala até que as pessoas ouçam. Não precisa de criar um grupo para falar do nome de Allah, para que as pessoas ouçam. Não precisa. É muito simples para você estar na lista das pessoas que se recordam de Allah. Muito simples. Como é que isso funciona? Veja, nós fomos ensinados a ler algum dua em tudo o que fazemos. Quando bebemos água, Alhamdulillah, alladhi saqani adban furata wa saqani hadha min ghayri hawlin minni wa la quwwa. Tem muitos duas depois de beber água. Imagina, cada coisa que você faz, se for a recordar-se de Allah, você há de ver que até no fim do dia você já mencionou muito o nome de Allah. Nenhum de nós sai de casa sem olhar para o espelho. Alguém saiu sem olhar para o espelho aqui? Não acredito que haja alguém que saiu só. Nós temos muita amizade com o espelho, que todos os dias temos que cumprimentar a ele. O que significa isso? Se você aprender o dua que se lê quando a pessoa se espelha, já tem um momento de recordar Allah, se calhar 3-4 vezes por dia. Pega o espelho, olha para ali, antes de começar a se elogiar, porque as pessoas gastam um tempo a se elogiar, a beleza, sei lá o quê. Antes disso tudo, diz: Alhamdulillah, alladhi khalaqani fasawani, Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Louvado seja Allah que me criou e embelezou, aperfeiçoou a minha maneira de ser. Então, oh Allah, do mesmo jeito que embelezaste o meu aspecto aparente, a minha parte física, embeleze também o meu comportamento. Naquele instante você já mencionou, já se recordou de Allah, diferentemente da pessoa que se olhou e foi embora. Vamos contar agora. No espelho, uma vez. Depois, quando sai de casa, tem dua. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wa la hawla wa la quwata illa billah. Oh, Allahumma, inna nas'aluka khayra al-mawlaj wa khayra al-makhraj. Bismillah, wa la jina. São duas. Naquele instante de sair de casa, você já mencionou o nome de Allah. Alguém saiu só. Pelo caminho, você há de encontrar alguma coisa que dá para fazer dua. Você há de ver que o muçulmano está sempre na recordação de Allah, sem esforço, sem exagerar, sem criar condições que venham a criar dúvida na cabeça das pessoas. Eu só vou dar um pequeno exemplo, espero que vocês compreendam melhor. No Islã não há exagero, não há porque você, na linguagem vulgar, não há porque você se massar no Islã. É tudo moderadamente. Eu não sei se tem aqui aqueles masabih, misbah,
que nós chamamos de Tasbih, não tem, né? Sim, existem pessoas que quando querem recordar o nome de Allah, levam aquilo e começam a contar, Subhanallah, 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 não é? Tudo bem, vamos lá comparar. Puxar aquilo, andar com aquilo e só contar essas repartições dos dedos. O que é fácil? Os dedos. E as pessoas que viveram com o profeta Muhammad alayhi salatu wassalam diziam كان النبي صلى الله عليه وسلم يعقد أصابعه بالتسبيح. Quando ele quisesse fazer tasbih, era só contar os dedos ou as repartições dos dedos. Aqui temos três: Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Ou não, Subhanallah, Subhanallah. É fácil usar o que está no seu corpo do que buscar um outro, digamos, um outro device de fora. É um peso, depois é um trabalho. Tem aqui os dedos repartidos. Fácil. Desta maneira, andando por aí, você pode fazer, Subhanallah, e ninguém perceber. O Islã é tão simples que só nós complicamos. São essas coisas que nós precisamos de aprender. São essas coisas que nos fazem falta. Sentar em casa com seus filhos, naquele momento livre, voltaram da escola e você já voltou do trabalho, prontos. Não precisa inventar nada, não precisa criar um círculo para recordar Allah. Basta você começar a dizer alguma coisa de Allah, seu filho vai lhe seguir. As crianças vivem de imitar. Hã? Eu tenho minha filha de 6 anos, toda sura que eu recito em casa, no dia de seguinte apanho ela a recitar, bem ou mal, mas já colocou alguma coisa na cabeça. Não tem porque mandar fazer as crianças uma fileira, ai, vamos, subhanallah, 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 não tem. Porque isso é masada. A recordação de Allah, se for aplicada da maneira como o profeta Muhammad alayhi salatu wassalam aplicou, é uma coisa muito fácil. O que é que significa isso? Significa que se você tem 5 salates, já fez o tasbih depois do salat, é a recordação. Já leu Ayatul Kursi, é a recordação. Quando sai da mesquita, lê aquele dua de saída, assim como leu aquele de entrada, é recordação. Encontra o seu irmão muçulmano, assalamu alaikum, como está, tudo bem? Um sorriso, é recordação. Você não tem como sair da recordação de Allah, desde que você seja muçulmano de verdade. Só que, como eu disse, o perigo é, nos lugares limitados, você exagerar. Nos dias em que não fomos recomendados, você fazer o que não é recomendado. Esse, o perigo está aí. Sexta-feira, amanhã, vamos supor, depois do Jumá, o que Allah disse? فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةِ. Se o salat acabar, فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ. Saiam da mesquita, vão procurar o sustento de Allah. O seu erro será continuar aqui na mesquita a fazer tasbih, quando você poderia fazer lá fora, andar. É o que Allah disse, فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضُ وَبِتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا. Vão mencionando Allah aí no trabalho, aí no passeio. O Salatul Jumá já acabou. Então, quando você fica na mesquita a fazer outras coisas, você está a dizer 3 coisas. A primeira coisa é que você é melhor que o profeta que logo saía. Você sabe fazer mais que o profeta. Segundo, Allah falou em vão quando disse que depois do Jumá vão se recordar de Allah lá fora. Terceiro, você está a dizer que não sabe nada desta religião e que está a seguir só. E esse é outro perigo. Porque Allah subhanahu wa ta'ala, ele nos proíbe de fazer o que não sabemos. É um grande pecado fazer o que você não sabe, porque vai errar. É um grande pecado seguir a quem você não conhece, porque vai lhe desviar. Não siga nada ou ninguém que você não tem certeza sobre ele. Nós temos a obrigação de procurar saber as coisas como é que andam. Se não, corremos o risco de entrar na lista das piores pessoas. Quem são as piores pessoas? Aquelas pessoas que passaram muito tempo a pensar que faziam uma coisa correta, mas na verdade estavam erradas. Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Ahal ataka hadithul ghashiya wujuhu yawma idhin khashi'a 'amilatun nasiba tasla naran hamia." Essa passagem é muito triste. Existem pessoas que vão aparecer no dia de Qiyama com muito trabalho em vão e vão ser introduzidas no inferno. Subhanallah. Já imaginou como é que nós sentimos quando passamos um ano a andar na escola e reprovamos?
Frequentar um ano, reprovar, outro ano, reprovar. Como é que você se sente? Constrangido. O pior disso será no dia de Qiyama. Por isso eu disse que devemos nos preocupar em procurar saber se o que estamos a fazer está correto. Porque Allah subhanahu wa ta'ala não vai lhe dar tempo de você voltar para o dunya fazer o único tempo que nós temos é este. Pessoas que fizeram muito esforço na vida e não vão colher nada senão o inferno. Na'udhu billahi minan nar. Outras pessoas, Allah subhanahu wa ta'ala refere a elas dizendo... Estamos a passar a passagem do Alcorão, a'udhu billahi min dhalik. Faja'alnahu haba'an manthura. Existem pessoas que vão trazer boas obras, mas por dentro estão estragadas. Allah vai transformar em cinza, não vai aceitar. Mas por quê? A resposta disso está no Suratul Fatiha. E todos nós sabemos o que é Suratul Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alameen, Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yawm al-Din. No fim! Quando se diz Oh Allah, não nos leve para o caminho daqueles que estão na tua zanga e daqueles que andam perdidos. Esses dois, quem são? Pessoa que vive na zanga de Allah é aquela pessoa que sabe a verdade e não segue. Pessoa que anda perdida é aquela pessoa que faz sem saber o que faz. Nós estamos no meio destes. Os muçulmanos correm o risco de pertencer deste lado e deste. Quando você faz uma coisa sem conhecimento, não pense que Allah vai aceitar. É preciso que você saiba o que está a fazer. Do mesmo jeito que na escola, do mesmo jeito que em casa, nós preparamos a nossa comida com toda a certeza de que isto que estou a fazer vai dar nisto. Ninguém já prepara uma comida sem ter ouvido ou aprendido. O resultado daquilo vai ser o quê? Ibada também é assim mesmo. Isto que eu estou a fazer está certo, porque a prova está aqui, o profeta fez assim, os élmos escreveram assim. E não simplesmente fazer em nome do tempo. O que significa em nome do tempo? Já sou muçulmana há tantos anos. Eu sou muçulmano há 30 anos. Então basta. Muçulmano não tem essa linguagem. Muçulmano sempre aprende, sempre aprende, sempre procura saber. A título de exemplo, os companheiros do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, porque é que constantemente vinham perguntar a ele, se viviam com ele? Porque eles viviam com essa preocupação. Será que do jeito que eu fiz, está certo? Será que do jeito que o profeta faz, é assim que eu faço? Esta preocupação... tristemente, infelizmente, está a desaparecer do coração dos muçulmanos. Os muçulmanos hoje só lhes interessa fazer as coisas, não procuram saber se a coisa está correta ou não. Por isso é normal, uma pessoa que está há 20 anos a fazer o salat, fica aqui sentado, olhe para ela quando entra na mesquita, entra com o pé esquerdo. Não por esquecimento. Ignorância. Está há 20 anos a fazer o salat, ou seja, 20 anos a entrar na mesquita, mas não sabe como se entra. Não se justifica isso. Até agora não sabe que o sucesso do muçulmano está ali na porta da mesquita. O seu bem-estar está aqui. Não está lá no trabalho onde você passa o tempo a gastar sua força para ganhar o pão de cada dia. Não. Não está lá em casa com seu marido ou com sua esposa. O seu sucesso está aqui na porta da mesquita. E qual é a minha prova? Vai lá procurar saber o que significa aquele dua que se lê quando a pessoa entra na mesquita. Allahumma aftah li abwaaba rahmatika. Oh Allah, abra para mim as portas da tua misericórdia. Como quem diz, eu saio de fora com meus pecados, mas vim reconhecer aqui, me perdoe. Depois do salat, Allahumma aftah li abwaaba fadlika. Oh Allah, abra para mim as portas do seu sustento. Facilite que eu consiga as coisas, que as coisas sejam fáceis. O segredo está ali. Mas se você está há 15, 20 anos a fazer o salat e não conhece o seu segredo, então vem aqui em vão, volta em vão. É necessário nós criarmos o hábito de aprender. E esse aprender não tem idade. Não tem idade por quê? Porque nas coisas mundanas também nós não olhamos para a idade.
Agora estou a falar de duas. Vamos memorizar os duas daquilo que fazemos todos os dias. Olhar para o espelho, comer, cumprimentar alguém, sair de casa, voltar. Alguém pode dizer, não, chefe, fica difícil memorizar esses duas. Fica difícil. Nós estamos numa idade assim, que já não dá para decorar essas coisas. Tudo bem, mana, eu aceito que você está numa idade avançada. Mas me diz, com essa idade, quantas coisas você já esqueceu? Se eu for a perguntar agora o nome da novela mais famosa dos anos 90, você vai falar o nome? A novela mais famosa dos anos 90, você vai falar o nome? E se calhar vai contar o nome dos atores lá. Ah, isso não tem idade. Mas quando é para decorar do ar, não, fica difícil. É preciso que nós criemos esse hábito, porque a recordação de Allah subhanahu wa ta'ala é acompanhada com o conhecimento. É preciso que nós sejamos muçulmanos informados, conhecedores. Allah subhanahu wa ta'ala deixou claro no Alcorão que todo aquele que segue o profeta Muhammad deve ser possuidor de conhecimento. Não estou a dizer deve ser sheikh, mas deve ser uma pessoa com luz na mão. As luzes dependem das baterias. Se a sua está fraca, também vai acender fraco. Mas deve ter alguma lanterna em sua mão. Allah subhanahu wa ta'ala disse ao profeta Muhammad, قول, informa as pessoas, informa os muçulmanos, inna hadhihi sabili, o Islam é o meu caminho. Ad'u ila Allah, o meu trabalho é chamar as pessoas para Allah. Ala basira, na base do conhecimento. E este conhecimento não é só para mim, que sou profeta. E todo aquele que me segue, todo aquele que segue o profeta Muhammad deve, sallallahu alaihi wasallam, deve procurar fazer as coisas na base do conhecimento. E eu não sei se não estou a ir além do meu tempo, por favor me avisem se eu estiver além do tempo. Eu queria mexer aqui, trazer um pequeno exemplo. Subhanallah, se esse exemplo não penetrar no seu coração, que Allah nos perdoe. É muito pesado. Vocês conhecem a filha do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam? Ele teve muitas filhas. Uma delas, a mais famosa, qual é? A filha mais famosa do profeta Muhammad. Famosa quer dizer a mais conhecida. Quem é? Alguém conhece? Fátima. Nós sabemos que por natureza, aquilo é humano. Quando você tem muitos filhos, existe um que você ama mais. É, não é? Não é que você está a fazer discriminação entre os filhos, mas alguma coisa daquele filho lhe puxa sem você saber, sem você querer, não é isso? Dentre as filhas do profeta Muhammad, o profeta Muhammad gostava muito de Fátima. É tanto que ela era muito parecida com ele. Imagina os filhos que ela teve, saíram parecidos com o profeta Muhammad, alayhi salatu wassalam. Existem razões que a gente não sabe explicar, mas ele gostava muito dela. Esta que ele gosta dela, passou em duas situações que nós devemos refletir. A primeira situação foi em Meca. Naquela primeira fase da pregação do profeta Muhammad, quando ele se tornou profeta, o que é que ele fez? Chamou as pessoas de Meca e perguntou a elas, do jeito como vocês me conhecem, se eu for a vos dizer que atrás desta montanha tem uma tropa aí que vem vos atacar, vão acreditar em mim? Todos responderam em coro que nós acreditamos em ti porque nunca experimentamos alguma falsidade. Você não mente. Aceitaram. O profeta disse, não há nenhuma tropa aqui. O que existe é o inferno preparado para pessoas que adoram ídolos como vocês. Eu sou o profeta de Allah, sigam-me. Aí começou a gritar, ô filhos de fulano, salvai-vos do fogo, ô filhos de fulano. Começou a mencionar aquelas tribos. É uma história que vocês sabem muito bem. No meio desse chamamento, ele disse, ya Fatima, anqidhi nafsaki minan nar. Ô Fatima, salve-se do fogo. Como quem diz, não fique se enganando. Não se deixe levar com essa falsidade de pensar que sou filha do profeta e só por ser filha do profeta vou salvar. Faça alguma coisa você mesma.
Se o profeta falou isso para a filha, para quem é que vai ser de nós? Se o profeta está a dizer que eu não tenho poder de salvar a ti como minha filha, se você não fizer alguma coisa, o que é que vai ser de nós que nem a família dele pertencemos, que nem a raça dele pertencemos, que estamos a milhões de distância, de metros? Há que se perguntar isso. Afinal, ninguém vai salvar por influência da família. É tanto que o profeta Muhammad a.s. disse: Man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. A pessoa que for atrasada pelas suas práticas, a sua família não vai lhe valer de nada. Mas infelizmente nós temos tribos aqui em Moçambique de pessoas muçulmanas que se orgulham porque o antepassado deles, o avô deles, foi um sheikh. Aqui a Fátima é avisada pelo próprio profeta, o pai dela, que não dependa de mim. Esta foi uma ocasião. Nós devemos refletir. A outra ocasião, a Fátima casada em Medina, fazia tudo sozinha em casa, não tinha empregado. Não tinha ninguém para lhe ajudar. Tanto que fazia trabalho e saía calos aqui. Ela tentou suportar, não conseguiu. Foi pedir ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disse: Oh pai, às vezes tu vais para a guerra e sais vencedor, trazes aqueles escravos, aquelas escravas. Estou a pedir arranjar-me uma para me servir em casa. Acha que isso era difícil ao profeta? Não. Não era difícil para ele. Sabe o que é que ele fez? Vamos voltar para o nosso tema. Ele não respondeu, disse: vai para casa. Ela voltou triste. Depois ele veio, entrou no quarto dela, separou ela do marido. O marido sentou deste lado da cama, ela deste lado. E ele sentou no meio, pegou os dois. E disse: Oh Fátima, eu posso te ensinar uma coisa melhor do que um empregado em casa? Em vez de você vir me pedir empregado, posso te ensinar uma coisa melhor? Ela disse: Sim. Disse: Quando você for se deitar para dormir, faça tasbih, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Recorde-se mais de Allah. Vamos lá aprofundar um pouco esta passagem. Como quem diz, essa dificuldade que você está a enfrentar é porque você não se recorda muito de Allah. A recordação de Allah é a chave do sucesso nesta vida. Mas controlada. Recordar-se como o profeta fazia. Não se deixar levar por costumes que, quando a gente procura saber, não tem fundamentos. E no meio desta recordação de Allah, meus queridos irmãos, nós temos uma coisa muito importante. Muito importante. No tempo de Umar ibn al-Khattab, radiallahu anhu, esse foi o segundo califa, digamos, o segundo sucessor do profeta Muhammad, alayhi salatu wassalam. O profeta morreu, depois os muçulmanos escolheram Abu Bakr, também passaram 12 anos e morreu, e escolheram Umar ibn al-Khattab e ficou 12 anos a liderar os muçulmanos. Num desses dias, ele entrou na mesquita numa hora em que não se faz salat obrigatório. Vamos supor, entre al-Fajr e al-Dhuhr, digamos 10 horas, 9, 10, 11 horas. Se a pessoa está na mesquita, está aí a fazer salat o duha ou um sunnah qualquer. Então, ele passou pela mesquita e encontrou um grupo de pessoas. Um grupo de pessoas, escutem minhas irmãs, um grupo de pessoas reunidas na mesquita e um monte de pedrinhas. Um monte de pedrinhas dentro da mesquita. O que é que eles faziam? Uma pessoa pegava aquela pedrinha, lançava para o outro lado, dizendo Subhanallah. Vinha outra, Subhanallah, Subhanallah. As pedras acabavam, enchiam ali. Iam daquele lado, Alhamdulillah, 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 até que, pronto, chegassem no Allahu Akbar. Omar parou na porta e disse: O que é isto? As pessoas disseram: Nós estamos a recordar a Allah, não há nenhum mal. Só que nos ajudamos com essas pedras porque queremos fazer muito tasbih e não dá para usar os dedos. Omar disse: E então vocês são melhores que o profeta que não fez isso? O profeta que nós seguimos não fez isto? Vocês são melhores que eles? Ah, mas qual é o mal? Disse: O mal agora é que eu vou vos chamboquear. Pegou e começou a bater um deles, um por um, e fugiram todos.
Ele disse: é assim que a religião se estraga, quando nós fazemos uma coisa que o profeta não fez. Allah disse: كيف إذا قضيت الصلاة فانتشر في الأرض وابتغوا من فضل الله. Se a oração terminar, vão recordando o nome de Allah, lá onde vão, vão trabalhando. Você está a serrar aí, para, subhanallah. Você está com seu, sei lá, seu instrumento de trabalho, para, diz subhanallah. Ou mesmo fala. Não há que juntar pedras na mesquita. Vocês acham que isto é melhor do que aquilo que o profeta fez? Ou vocês são preguiçosos? Estou a dizer isso porquê? Porque é necessário que a gente procure saber se o que estamos a fazer está correto ou não. Temos líder na mesquita. Esse líder serve para o quê? Para nos esclarecer o caminho. Mas este líder corre grande risco de responder no dia de Qiyamah em nome do Jamá. Por isso o profeta Muhammad a.s. falava com um dos seus companheiros, me lembro qual era o nome, acho que é Abu Dhar. E ele dizia: Abu Dhar, la tas'al al-imara, inni araka da'ifan. Não peça ser dirigente. Eu te vejo muito fraco. Não seja líder. Faça o seu ibada sozinho, participe das congregações, mas não seja líder. A fraqueza que eu vejo em ti, é provável que ela lhe desvie. Com isso quero dizer que os nossos líderes têm essa responsabilidade de nos guiar, mostrar que isto é na base disto, isto é na base disto. É uma maneira deles se salvarem a si mesmos antes de salvarem a nós. Porque no dia de Qiyamah nós teremos que responder por um número muito grande de pessoas que até não nos avistamos com elas. Imagina o que eu estou a dizer agora. Os irmãos estão a gravar. Se eu estiver a mentir, onde vai chegar a palestra? Vão ouvir pessoas que não estão aqui. Vão se deixar levar com minhas palavras. E isso está na minha responsabilidade no dia de Qiyamah. Se eu não tiver fontes, se eu não ter que dizer, ah, Rabbi, eu falei aquilo porque você falou, eu estou, vamos desculpar pela linguagem, eu estarei lixado. Temos que andar com esse peso. Temos líderes, temos a obrigação de fazer perguntas. Isto que estamos a fazer, onde é que está? Não pense que se eu perguntar assim, vão me achar intrometida, atrevida. Não, faça perguntas. Os sahabas às vezes faziam perguntas ao profeta Muhammad, perguntas tão fortes que se alguém fizesse hoje para o presidente, não estou a falar da república, presidente da mesquita, essa pessoa ia ser expulsa da mesquita. Perguntas provocadoras. Imagina, um sahabi veio e disse a Rasulallah, كيف تأتيك يأتيك الوحي? Essa coisa de revelação, como é que vem mesmo? Parece que está a duvidar. É como quem diz, você diz que é profeta, né? Mas como é que essas palavras vêm? A gente não consegue ver. Esse anjo aparece, a gente não vê. Mas o profeta não entendeu essa pergunta como provocação. Entendeu como alguma coisa que a pessoa quer saber. E ele começou a explicar. Ahyana ya'tini mithla salsalati al-jaras ya'tini al-malaku fayukallimuni fa'ayma akulu. Hadith é longo. Ele começou a explicar que a revelação aparece de várias formas. Às vezes aparece o anjo em forma de pessoa, e vocês conseguem ver, só que não sabem distinguir que é pessoa, é anjo. Às vezes aparece na sua forma original, fala comigo, às vezes a palavra vem direto de Allah para mim. Esclareceu. O líder não deve se sentir provocado, tem que esclarecer. Quando as pessoas não compreendem uma coisa, chefe, desculpa, isso que você está a falar é... Porque eu quero salvar. Eu não vou me deixar entrar no inferno. Eu quero me salvar. Quando nos deixamos levar e não procuramos saber, nós somos cúmplices. Não somos ignorantes, somos cúmplices. Qual é o medo que você tem de perguntar? A mãe Ancha, ou a mãe, sei lá, Halima, a mãe que é vossa líder, por exemplo. Ah, irmã, não sei como é que você chama. Desculpa, isto aqui... Como é que funciona mesmo? E se você quer descobrir que a pessoa está a vos desviar, sempre que você perguntar, vai zangar.
Ah, desculpa, chefe, tenho essa dúvida. Como é que... Ah, não confia em mim? Acha que eu estou... Não. A questão não é de confiar em você. A questão é de você nos ensinar a verdade. Nós amanhã vamos estar sozinhos, longe de você. Queremos explicar às pessoas. É assim que o profeta Muhammad, alayhi salatu wassalam, explicou aos sahabas. E os sahabas transmitiram o din para nós. Não foi assim? Foi assim. Então, temos que saber com quem andamos. Para onde nos leva? Desde quando? Estou a falar isso, minhas irmãs. Talvez o tom da voz seja um pouco de quem está zangado, mas não é nada de zanga, é a norma. É assim que a gente fala às vezes. Este din é a única coisa que nós temos para salvar, então precisa de muito cuidado. Você não tem nada para te salvar senão o Islam. Então, quando a pessoa está a preparar a comida, que sabe que vai servir de alimentação, procura saber se não está suja, lava, não tem veneno, aquelas coisas todas. É assim que se vive neste mundo. Então nós não podemos, nem devemos nos deixar levar, simplesmente porque encontrei as pessoas a fazerem assim. Essas palavras são palavras de pessoas ignorantes, pessoas desviadas. Não, já de na Aba Ana. É assim que encontramos nossos pais. Está no Alcorão isso. Alfaina Aba'ana. É assim que nós encontramos nossos pais. Tudo bem. Sabe o que é que o Alcorão diz? O Alcorão diz assim: Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Esses vossos pais que vocês dizem que seguem vossos pais já passaram, já fizeram o que fizeram, vão responder por isso e vocês vão responder, porque vocês não têm na cabeça a mente de vossos pais, você tem vossa mente. Tem a obrigação de ver o que meu pai fazia está correto. Tem que ter uma mente crítica. O que meu pai fazia está correto. Se não está correto, tem que continuar por aquele caminho. Temos essa obrigação, meus irmãos. E eu estou aqui simplesmente a fazer uma recordação. La ikraha fi din. Em nenhum aspecto a religião é imposta. Não podemos obrigar a ninguém a seguir o que está no Alcorão, mas podemos mostrar o que está lá. Se for do seu agrado, vai seguir. Se não for, a pessoa torna-se responsável daquilo que vai seguir. Mas é preciso que nós abramos a mente de um jeito que estejamos seguros daquilo que estamos a seguir. O Islam é tranquilidade, é segurança. O que não sabemos é se Allah aceitou, mas se está certo, devemos saber. Você faz salat, salatul asr, 4 rakats. 4, olhando para o qibla, depois de fazer o wudu, essas coisas todas, lugar limpo, você já fez como se faz. Agora, se Allah aceitou ou não, não é hoje que vamos saber. Esses são assuntos do dia de Qiyam. O que eu estou a pedir aos irmãos é que tenham certeza do que estão a fazer, se está certo ou não. Agora, por quê? Porque no dia de Qiyam não é para avaliar, é para recompensar. Avaliar é consigo. Avaliar é consigo. Você tem a mente para pensar, tem a mente para compreender, tem a mente para distinguir o errado do certo. No dia de Qiyam, Allah diz: Inna ilayna iyabahum, thumma inna alayna hisabahum. Voltarão para nós e nós faremos as contas. Não será momento de dizer: Ah, faça as contas. Não, Allah só vai contar. Avaliar cabe a você. Por isso Allah subhanahu wa ta'ala diz no Alcorão: Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighat. Ó crentes muçulmanos, temam a Allah e que cada um avalie desde já o que está fazendo para amanhã. Tenha certeza do que você está a fazer. Se eu tomo banho na sexta-feira, é um banho de refrescar, é um banho de o quê? É um banho de suna? Tem que ter certeza que tipo de banho é esse. Porque na base dessa certeza, você vai formular uma intenção para ganhar recompensa.
Se você vai visitar alguém num certo dia, deve ter certeza se o dia tem a ver com visita ou qualquer dia pode se visitar. Isso é importante na nossa religião. Não faça nada sem fundamento. Não faça nada sem certeza. Mashallah. Porque a certeza, meus irmãos, só para finalizar, a certeza é o que nos falta. Se nós tivéssemos a certeza que o Shaitan tem, nós faríamos bem o nosso trabalho do Dino. O Shaitan não tem dúvida, sabiam? O Shaitan só cria dúvida na cabeça das pessoas. Ele não tem. Ele já viveu no paraíso, sabe que o paraíso existe. Ele viu o inferno, sabe. Ele foi declarado habitante do inferno. Tem certeza que há de viver no inferno. O que é que ele quer? Buscar pessoas para estarem com ele. Não tem dúvida, por isso não para de trabalhar todos os dias, incansável. Mas que criatura é essa que não cansa? O único que não cansa é Allah. Mas ele faz esforço porque tem certeza. Então nós também temos que ter certeza daquilo que fazemos. Sem certeza, vamos nos perder. A conversa começou por recordar a Allah subhanahu wa ta'ala. Eu peço a Allah subhanahu wa ta'ala que todos nós que estamos aqui, nossos filhos, nossas famílias, pela misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala, sejam daqueles que vão se beneficiar dessas palavras e que Allah subhanahu wa ta'ala nos coloque na lista daqueles que se lembram dele. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alameen. Jazakumullahu khayran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.